Será que o fim do mundo está próximo? Olá, pessoal! Historiadores e antropólogos encontraram a mesma profecia do fim do mundo em várias culturas e religiões. Por isso que, em termos de religião, eu vou me fixar aqui particularmente no cristianismo. Observação: quando eu falo em cristianismo, eu estou me referindo especialmente aos católicos e protestantes. A gente sabe que a Bíblia é o livro mais lido do mundo, isso conforme as últimas pesquisas. E é principalmente no texto de Apocalipse, o último texto da Bíblia, que a gente encontra outra referência sobre o fim do mundo. O livro de Apocalipse, que também pode ser entendido como o livro das revelações, é um texto extremamente complexo. Com seu simbolismo e sua linguagem figurada, acabou gerando centenas de interpretações diferentes. Tanto teólogos como historiadores suaram a camisa tentando explicar o Apocalipse. Mas para aquele fiel comum, aquele crente do povão, prevaleceu a ideia principal. O livro do Apocalipse fala sobre o fim do mundo. E aqui uma curiosidade. O relato do dilúvio, escrito lá no início da Bíblia, não teria sido o primeiro fim do mundo? Pergunta: será que a ciência e a religião concordam sobre o Apocalipse? Em parte sim, em parte não. A gente já sabe o que separa esses dois campos: a religião com a verdade da fé, a ciência com a verdade das provas. Minha opinião: em nossos dias, quando o assunto é fim do mundo, religião e ciência concordam. No entanto, discordam no que se refere às razões e às causas do fim do mundo. Para o cristão, o fim do mundo já faz parte dos planos de Deus. É um projeto divino. Utilizando outras palavras, o toque das trombetas anunciando o juízo final, a hora do arrebatamento e da grande tribulação. O que diz a ciência, ou melhor, os cientistas? O fim do mundo vai acontecer, mas não por um projeto divino. Vai acontecer pelas leis da natureza ou simplesmente pela burrice dos homens. E aqui eu não tenho como deixar de destacar a maior de todas as burrices, a maior de todas as imbecilidades: uma terceira guerra mundial, uma guerra nuclear. Mas o que eu acabei de apontar são apenas exemplos. Não seria difícil para um cristão dizer que essas leis da natureza também é a vontade de Deus, algo que os cientistas vão discordar. De qualquer modo, o nosso mundo terá um fim. Pode ser amanhã, com o impacto de um asteroide. Pode ser também daqui a alguns milhões de anos, quando o nosso Sol morrer. Toda estrela tem o seu tempo de vida. E é principalmente no texto de Apocalipse, o último texto da Bíblia, que a gente encontra referências sobre o fim do mundo. A Bíblia relata como será o fim do mundo. O fim do mundo que também é descrito nos livros de Isaías e Mateus. Eventos de grandes proporções vão acontecer. E vale lembrar, alguns sinais devem aparecer antes. Sinais para alertar os escolhidos. Vejamos, uma certa falsa paz no mundo. Como assim? De repente a gente vai achar que o mundo está em paz, um verdadeiro paraíso. Mas é falso. Depois, haverá rumores de guerra. Nação contra nação. Reino contra reino. Depois o pior, catástrofes. Fome e peste vão se espalhar pelo mundo. Tudo isso acompanhado de gigantescos terremotos. E o mais curioso, vão surgir muitos falsos profetas tentando enganar os escolhidos. Mas a coisa não para por aí. Fenômenos cósmicos vão acontecer. Segundo a Bíblia, o sol vai escurecer. A lua ficará como sangue. Ainda segundo o Apocalipse, as estrelas cairão do firmamento. Nesse momento é quando Cristo vai aparecer no céu. E os escolhidos
escolhidos serão arrebatados. E segundo alguns teólogos, todo olho verá. Trombetas serão ouvidas por todo ser vivente. Mas a coisa vai ficar feia para quem ficar aqui na Terra, para todos aqueles que não foram arrebatados. Ainda segundo a Bíblia, fogo misturado com sangue serão lançados no planeta. Vai queimar parte de toda a Terra. E as desgraças continuam. Segundo a Bíblia, as montanhas vão arder. Uma grande estrela ardendo como tocha cairá sobre os rios. Milhões vão morrer por causa das águas. Nome dessa estrela: Absinto. E a grande tribulação continua. Segundo a Bíblia, um gigantesco abismo vai se abrir. E desse abismo irá subir uma fumaça que vai impedir a luz do sol. Finalmente, Deus vence o diabo e lança ele no lago de fogo e enxofre. Como você pode ver, eu fiz um resumo do resumo sobre a grande tribulação. E vou te dizer uma coisa, mesmo que fosse um vídeo de 2 horas, não caberia as muitas pragas do juízo final. Aqui eu citei apenas algumas. Existem muitas pragas do juízo final que são muito terríveis. Mas fica a dica, leia a Bíblia, especialmente o livro de Apocalipse. E como eu sempre digo, este é um vídeo que pretende levar crentes e não crentes a uma reflexão. Uma reflexão sobre nossa vida espiritual. Mas é claro, tudo que eu estou dizendo aqui é uma questão de fé. Acreditar ou não vai depender da fé. De todo modo, o relógio do juízo final parece bater os últimos minutos. Não adianta ignorar. O fim é certo. Só não sabemos como e quando, mas ainda estamos aqui e agora. Ainda respiramos e temos a nossa esperança. Religião e ciência se aproximam quando o assunto é fim do mundo, quando o tema é juízo final. E que a esperança seja sempre a nossa companheira. E será sempre em nome dela que eu renovo aqui o meu convite. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, vem, se inscreve. Se você gostou desse vídeo, dá uma curtida, um like, compartilha com teus colegas. Com certeza você vai ajudar esse canal a permanecer no ar, ok? Beijão e até o próximo vídeo. Ô Carlos, me desculpa aí. Sou ateu e não acredito em nada disso. Pra mim morreu, acabou. Não deixe de se inscrever e deixar o seu like. Depois, aperta o sininho que fica aqui embaixo pra receber notificações de novos vídeos. E o melhor, é tudo grátis.